salva de palmas! Só isso, é só isso que vocês vão. Vocês ficam aqui. Vocês ficam aqui, vocês lindas ficam aqui para receberem da mão de Lohana um prêmio de participação, certificado de participação. Uma salva de palmas para Lohana Ferraz. Vai entregar aqui um prêmio aqui, um certificado de participação para essas lindas. Parabéns, seja bem-vinda, Lohana. Uma salva de palmas para essas lindas. Um grande evento.